Olá pessoal, aqui é o Hermano, estou gravando este vídeo no dia 14 de setembro de 2020. Estamos trabalhando aqui com criptografia e certificação digital com foco na ferramenta OpenSSL. No vídeo anterior estávamos trabalhando com o algoritmo AES e agora nós vamos trabalhar com esse algoritmo junto ao OpenSSL. Para isso eu tenho um laboratório carregado aqui, já tenho as máquinas de Alice, a máquina de Bob já estão carregadas. A máquina de Eve eu não carreguei, até porque no vídeo anterior a gente viu aí que é muito improvável a gente conseguir quebrar uma cifra, né, do AES. Então não tem necessidade de a gente carregar uma máquina mais ali para fazer os testes. Agora aqui eu tenho a máquina da Alice e Bob conversando. Eu vou tentar fazer o seguinte, eu vou, na medida em que eu estiver configurando, a gente vai verificando algumas informações novas. Primeiro eu vou fazer uma mensagem com a máquina da Alice. Então aqui a Alice fez uma mensagem para Bob, uma mensagem qualquer, e eu vou enviar essa mensagem cifrada por AES e Bob vai decifrar ela, certo? Vamos lá. Então vamos fazer a cifra. OpenSSL, o comandinho é basicamente o mesmo. OpenSSL encryption menos AES menos in, coloco a mensagem de entrada menos out mensagem.AES. Aqui eu tive o erro porque eu tenho que definir o tamanho do AES, né? Então o AES eu tenho três tamanhos de chaves, 128, 192 ou 256 bits. Vamos colocar o tamanho 128 aqui, vamos ver como fica o nosso comandinho. AES 128, mensagem AES.128. Se eu der um enter aqui também vai dar erro, por quê? Porque eu tenho uma informação nova aqui, eu posso definir um modo de cifra. Tem vários modos aqui, ó, CBC, CFB, CTR, GCM, OFB, mas eu vou focar os três principais aqui. Vou focar apenas no que são os três mais interessantes e os demais aí são mais fáceis de estudar separadamente depois. Os três modos principais aqui acho que são mais importantes. Nós temos os modos de cifra. Nós temos o ECB. Temos o CBC e o OFB, que a gente vai estar verificando agora. E vou desenhar ali mais ou menos como cada um funciona. O ECB, vamos aplicar o ECB primeiro, que é o Electronic Codebook. O modo Electronic Codebook ele faz o seguinte, ele faz isso aqui, ó. É o modo de cifra mais simples que existe. Imaginem o seguinte, eu tenho uma mensagem qualquer, né? Digamos que eu tenho o bloco 1, bloco 2, bloco 3. Vamos colocar aqui o algoritmo AES, AES. Vou usar três vezes o algoritmo aqui, digamos que são vários blocos, mas vou só ilustrar com três blocos. Eu aplico uma chave junto com o bloco. Como resultado, né, do algoritmo AES, eu tenho B1', que é o bloco 1 cifrado. Aí o bloco 2 manda o AES, a mesma chave eu mando para o AES também. Como resultado, eu tenho B2'. E o B3 eu mando para o AES com a mesma chave criptográfica. Como resultado, eu tenho B3'. Esse é o modo Electronic Codebook. Eu desenhei aqui só para a gente verificar o seguinte. Vejam que o resultado do B1' não afeta o B2' nem o B3', ou seja, os blocos que estão cifrados eles não estão encadeados, eles estão independentes, né? São cifrados independentemente um do outro. Isso quer dizer que a minha mensagem, se ela for corrompida ou se eu perder uma parte dela, eu consigo decifrar a outra parte, né? Então eu consigo decifrá-la parcialmente. É assim que funciona o Electronic Codebook.
Essa seria a utilidade também do eletrônico codebook, você poder decifrar a parte que você não tem completa, né? Digamos, você tem uma informação armazenada e você quer e você perdeu parte dessa informação em arquivo corrompido ou coisa assim, a outra parte do arquivo que não foi corrompida você consegue recuperar porque você criptografou um electronic codebook. Esse seria um exemplo de utilidade. Vamos usar o electronic codebook aqui no nosso teste. Como eu estou usando a senha, aqui eu coloco electronic codebook. Se eu der um enter aqui, ele vai pedir uma senha gerada com o salt. Eu vou dizer para ele não usar o salt, no salt, e vamos ver o que acontece. Vamos colocar uma senha aqui qualquer, vou colocar a senha laranja. Laranja, digamos uma senha pré-combinada entre Alice e Bob. Só que aqui eu tenho um problema também, ele gerou uma senha, eu não consegui ver a chave. Eu vou fazer o seguinte, eu vou gerar de novo esse arquivo e vou colocar um -p para ver o que, que aparece de chave, vetor de inicialização e salted. Aqui vai acontecer uma coisa interessante. Aqui eu não tenho o vetor de inicialização e não tenho o salted. Por quê? Porque o Electronic Codebook ele não usa um vetor de inicialização, ele não precisa encadear o resultado de um bloco com o outro. Então ele tem apenas a chave. E o salted eu desabilitei, né? Porque eu usei uma chave gerada e eu posso usar essa chave aqui para decifrar na outra ponta. Para decifrar com o Bob é fácil, vamos fazer aqui. Enviar mensagem.aes. Está aqui o Bob recebeu a mensagem. Agora vamos decifrar com o Bob. É o caminho contrário lá de cima. OpenSSL enc-d menos AES128ECB menos in mensagem AES. Preciso colocar no salt? Não, porque ele não tem o salt. Vou colocar a chave. Preciso colocar a chave aqui, digamos. Ou posso digitar laranja, né, que era a senha que a gente combinou ali. Mas vamos colocar a chave aqui em hexadecimal. E aqui eu tenho a mensagem decifrada. Certo? Então, beleza. Outra coisa interessante, vamos conferir aqui o tamanho dos arquivos em relação ao tamanho da chave. Vamos ver se isso afeta em alguma coisa. Primeiro, vamos comparar a mensagem TXT com a mensagem original. A mensagem TXT está aqui, ela tem 86 bytes. Possivelmente, ela não é múltiplo de 16 bytes, porque 16 bytes é o tamanho do bloco que é cifrado, né? Então, 16 bytes são 128 bits. Então 96 bytes é múltiplo de 16, então ele fez um padding ali e preencheu e cifrou a mensagem com um tamanho ali para conseguir reverter a mensagem. Vamos ver aqui como que seria cifrar com 192 bits, chaves de 192 bits. Está aqui 192 bits, eu vou colocar a senha laranja. Laranja. Apareceu a chave aqui, vamos ver que tamanho que tem essa chave. Vou fazer um mod counter -c, 48 dígitos hexadecimais. Se eu fizer 48, eu vou colocar uma calculadora aqui, 48 vezes 4, cada dígito hexadecimal tem 4 bits. 192, são 192 bits, então a chave está certa. Vamos enviar essa mensagem para Bob decifrar também. Só que vamos decifrar com 192 daí, certo? Enviando a mensagem, Bob recebeu. Para decifrar, OpenSSL enc-d -as 192 ECB mensagem de entrada 192 ECB, a chave está aqui. Se eu der um enter, vem a mensagem decifrada. Muito bem. Comparando o tamanho dos arquivos. Vejam que aumentou o tamanho da chave, não modifica o tamanho do arquivo, né? Obviamente, cada bloco, não, na, cada bloco cifrado ali é tudo o mesmo tamanho. Isso mostra que o bloco de entrada nosso lá do AES é 128 mesmo, em qualquer tamanho de chave. E por último aqui, vamos mudar o comando para de 192 para 256. Senha laranja,
Está aqui a chave, vamos ver se essa chave é 256 bits mesmo. Só copiar ela inteira aqui, ó. Word counter -C, tenho. Faltou um caractere. Vamos voltar aqui e colocar aquele caractere. Faltou o primeiro dígito hexadecimal. 64 vezes 4, 256, certo? Então a chave é 256. Só para não perder o comando aqui, receber. E aqui vamos enviar mensagem AES256. Essa aqui já é uma mensagem mais, com uma chave mais difícil de quebrar, né? Mas bem mais forte. O comando é o mesmo de cima aqui, só coloco 256 e aqui eu também coloco 256 bits. Agora a chave ela é maior, a chave é esta aqui, ó. Vamos dar um enter, beleza, decifrado com os três tamanhos de chaves. O próximo modo aqui é simples de fazer. O próximo modo que nós temos aqui é o Cipher Blockchain. Eu vou deixar os dois próximos modos de cifra aí para explicar no próximo vídeo, né? Então nós já temos aqui o Electronic Code Book, o CBC e o UFB eu deixo para os próximos vídeos. Um problema do Electronic Code Book, aproveitar já nesse vídeo mesmo, é que se você, já que ele criptografa informação dos blocos ali separadamente, se houver dois blocos iguais, ele apresenta o mesmo resultado. Então, se eu verificar aqui uma mensagem que eu escrevi, que é a mensagem 1128ECB, vocês vão ver que ele não é interpretável, que a gente não consegue verificar nenhuma informação. Mas vamos fazer uma mensagem 2 aqui para Bob, quer ver? Eu vou fazer o seguinte. Mensagem 2.txt. Eu vou fazer aqui uma mensagem qualquer, oi Bob, teste. E aqui eu vou colocar aqui uma... eu preciso de 16 bytes, né? Então meu teste aqui são, vamos colocar aqui uma boa parte repetida aqui, 100 problemas, apenas outro teste. Deixar aqui, vamos replicar mais aqui embaixo, né? É um teste qualquer aqui, eu nem estou preocupado com o tamanho da minha mensagem, só quero ver se eu consigo. Eu perdi agora o arquivo aqui, deixa eu ver. Bom, vamos fazer de novo aqui, deve dar certo. Salvando a mensagem, veja que o meu mensagem 2.txt, eu fiz um teste qualquer aqui. A minha intenção é que esse bloco seja, aconteça aqui uma duplicação de bloco em que eu consiga perceber visualmente na hora de cifrar pelo ECB. Então vamos lá, OpenSSL, ENC, AES128ECB, -P, -NoSalt, -IN, mensagem 2.txt, -OUT, mensagem 2.AES128ECB. Senha laranja mesmo. Gerei aqui o arquivo. Vamos verificar o mensagem 2.AES128ECB. Difícil enxergar um padrão aqui, apesar de eu repetir muita coisa, mas olha só, agora eu consegui pegar um padrão aqui. Vejam que esse bloco aqui, ó, possivelmente aqui tem 2 bytes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, aqui ó, tem bloco de 16 bytes, 128 bits. Veja que esse bloco aqui é igual a este aqui.
Veja aqui uma outra repetição. Ó, este bloco é igual a esse. Tem mais um aqui igual. Deu para ilustrar aqui, deu para mostrar aqui que eu tenho alguns blocos que estão parecendo igual. E aqui eu consegui demonstrar dois blocos que eu consegui duplicar. Qual que é o problema disso? O problema é um ataque de replay, né? Em que eu posso, por exemplo, digamos que aquele bloco ali, aquele bloco decifrado, ele diz o seguinte, ó, ele diz, desligue todas as luzes da empresa, né? Ou desligue o alarme da empresa. Eu poderia, pela rede, pegar esse bloco aqui, repetir ele pela rede e mandar para o sistema que interpreta. Na hora dele decifrar apenas aquele bloco, ele vai ter ali um comandinho dizendo, ó, desligue o alarme da empresa, né? Então seria um exemplo de um ataque em cima do Electronic Codebook. Essa é a desvantagem. A vantagem seria você armazenar os dados e recuperar ali algum dado, de um arquivo parcialmente danificado ali ou corrompido. A desvantagem maior, com certeza, é que você consegue encontrar padrões dentro do bloco aqui. Se for algum protocolo conhecido, alguma maneira conhecida de utilizar, você consegue fazer essa informação ser reaproveitada num ataque. Pessoal, obrigado pela atenção. No próximo vídeo a gente continua aqui com os outros dois modos de cifra.